Sério, velho? É hoje que ele vai te pagar com a vida, filha da puta. Olha lá, ele tá lá no meio da Quem galera que é? lá. Quem que É é? o super-herói lá, ó. Ele só anda desfilando, Interessante. folgadão lá, andando. Tá, você pode fazer o Pix aí antecipado, pai? Certo, certo. Qual que é seu nome aí? Dylan, Dylan. Dylan? É. Beleza, velho. Bill James, qualquer coisa me procura lá no Altagram. Não, Você vai ver qualquer a coisa não. morte mais Eu vou linda. estar aqui olhando. Ah, tá. Tô indo. Prontinho, serviço completo, irmão. Que isso, mano? Sou sanguinário, sou maluco, você viu?